Fala pessoal, eu sou o Diego Miranda e vocês estão no canal do Diego Miranda. E no momento de gravação desse vídeo, dia 25 de janeiro, manhã de terça-feira, o canal está com 999 inscrições. Eu só tenho a dizer meu muito obrigado a todas as pessoas que têm se inscrito, que têm visualizado e têm comentado os vídeos aqui no canal, porque essa marca, em pouco mais de 2 meses, é algo extraordinário mesmo. Mas vocês podem imaginar que eu estou fazendo uma divulgação frenética diária também. Gente, tinha um tempo aqui no canal que eu tô sem falar sobre filmes, né? O último vídeo sobre filmes foi o vídeo lá do Abril Despedaçado. Eu vou deixar aí nos cards para vocês conferirem. Um filme nacional muito bom, estrelado ali pelo Rodrigo Santoro, em direção do Walter Salles, enfim. E o filme de hoje é um filme que eu gosto pra caramba, um dos melhores que eu assisti nos últimos anos, que é esse aqui, ó. Conseguem ver bem? Capitão Fantástico. E realmente é um filme fantástico esse aqui, viu? É um filme de 2017, salvo engano. O Viggo Mortensen, que é esse ator aqui, que faz o personagem Ben, né? Que é o pai dessa família um tanto quanto peculiar. Tá incrível no papel. E foi um filme que foi extremamente elogiado pela crítica. E realmente o Ben aqui tá muito bem como personagem. Cada membro dessa família aqui cumpre um papel muito importante. A história é muito intrigante e eu confesso que esse filme aqui é um dos poucos que eu tenho na minha Cinemateca que eu comprei sem ter muitas informações a respeito, né? Quase todos que eu comprei, ou eu já tinha assistido ou eu tinha muitas informações a respeito. E o Capitão Fantástico eu comprei um pouco sem saber sobre a história. E aí eu vi lá na capa, me interessei e fui assistir, foi uma das melhores experiências que eu tive. E eu confesso que eu romantizava muito esse filme. Quando eu assisti a primeira vez, eu concordava com praticamente tudo que era a proposta do Ben aí. E aí eu queria falar um pouco sobre a história, né, para vocês entenderem. Nessa história aqui, nós temos uma família um tanto quanto peculiar. Essas crianças, esses jovens aqui, são 6. São 6 filhos, né? Tem 2 meninos pequenos, um pré-adolescente, aí já tem uma mais velha, 17, 18 anos, tem 2 meninas, né? São 2 meninas e 4 meninos. Eles são educados pelo Ben e pela Leslie fora da cidade, fora da vida urbana. Basicamente, eles vivem dentro de uma floresta há muitos anos, já viveram em fazendas também. Mas não é só isso, eles são educados a partir de um ponto de vista de que mente e corpo devem estar aliados. E eles são muito preparados atleticamente. Eles fazem exercícios físicos muito extensos e trabalhosos, escalar montanha, de corrida, aprendem esportes de combate, defesa, tem um conhecimento sobre sobrevivência na selva, claro, né? E isso é incrível, porque são crianças aí, tem uns personagens talvez tem uns 6, 7 anos, 8 anos, o mais velho tem 18 talvez, e eles têm um preparo assim de sobrevivência. Mas não só isso, de conhecimento teórico. Tem uma cena lá na fogueira em que eles estão lendo, né? E a criança lendo sobre mecânica quântica, o outro lendo sobre teorias físicas. E é bem isso. Pelo que eu pude supor aqui na história, tanto o Ben, que é o pai da família, quanto a Leslie, provavelmente eles eram professores universitários antes de irem morar na floresta, longe da vida urbana, e passaram a adotar esse modo de vida pelas convicções políticas que eles têm, né? Especialmente o Ben, né? E aí eu confesso pra vocês que quando eu assisti a primeira vez, eu concordava com praticamente tudo da proposta do Ben. Ele tá certo. A vida urbana é cheia dos seus supérfluos, das suas mercadorias, da rapidez, da velocidade com que as coisas acontecem, que esvaziam as relações. Ele tá certo. A vida urbana é muito deletéria, tem os seus lados negativos, de empobrecimento e emburrecimento da razão humana, então é melhor a vida no campo, né? E aí o próprio Ben, ele vai se colocando com essas tensões, que é o pai aqui da família, ao longo da história, e a gente vai percebendo que essa proposta educativa de formar mentes bem preparadas intelectualmente, corpos extremamente atléticos e aptos para a sobrevivência, não é tão perfeito assim, eles não estão tão preparados assim para a vida. Muito embora a experiência que eles têm de vida, essas crianças, esses adolescentes, seja muito mais rica do que a experiência na vida na cidade. E essas tensões vão se colocando, né? E esse é o momento do vídeo, alto dos seus quase 5 minutos, que se você está gostando do vídeo até aqui, demonstre um seu gostei, comente aí se você já assistiu aqui o Capitão Fantástico, se você gostou do filme, não gostou, já assistiu outros filmes com algum dos atores que tem aqui. Me diga outro filme com proposta similar como essa, porque esse tipo de filme me atrai muito, talvez o Na Natureza Selvagem tem uma proposta similar nesse sentido. E o Ben e a Leslie trazem essa proposta educativa para essas crianças, para esses adolescentes, né? De formar reis, filósofos, isso vai estar lá na carta, né? Que o Ben vai ler logo após o falecimento da Leslie. A virada da história está correndo tudo muito bem, né? Eles estão lá na floresta, treinando, lutas, sobrevivência, lendo mecânica quântica, aquela coisa toda, teorias literárias, ciência política. A virada da história acontece quando ocorre o falecimento da mãe, né? A matriarca da família, a Leslie. Isso já gera uma reviravolta na história, porque eles têm que sair lá da floresta e ir até a cidade para a cerimônia, né? De sepultamento da Leslie. E aí as tensões vão se colocando, porque a mãe, né, e o pai, especialmente de Leslie, né, o avô dessas crianças, não concorda com o modo de vida que Leslie optou para formar os netos, né, e as netas. E aí as tensões vão se colocando e as diferenças de formações vão também se aparecendo, né? É bem emblemático a cena ali do jantar das duas famílias reunidas, né? Os parentes, tios e tias e os primos, né, dessas crianças que moram na floresta. E elas ficam falando de marcas, né, de tênis, Adidas, Nike e tal. E os mais novos aqui ficam se questionando: Adidas? Quem é Adidas? Nike? Aquela deusa lá da vitória, enfim, aquela deusa grega. E aí gera essas tensões, e as crianças ficam muito impactadas com a violência dos jogos de videogame e tal, e você vê como até mesmo a proposta educativa dessas crianças na vida urbana é isolada, é individualista, né? Não se compartilha. Já as crianças lá, quando moram na floresta, a família do bem, essa família fantástica, mesmo momentos de diversão, aqueles momentos que eles estão lendo e depois tem um momento da música, a cena na fogueira, quem assistiu vai lembrar, eles compartilham tudo, né? Um toca um instrumento, o outro toca outro instrumento, alguém canta, enfim, alguém dança, tá tudo sendo compartilhado, né? Mas a gente vai ver que esse modelo educativo, ele não é perfeito, né? Na floresta, isolado totalmente da vida urbana e daquela coisa toda das contradições, dos problemas que só a vida na cidade, ela propicia, porque à medida que alguns acontecimentos vão rolando, e aí as fissuras do modelo educativo do bem vão sendo colocadas, né? Ocorre um incidente muito grave com a filha dele lá no momento. E eles estão há muitos anos, né? O bem está se desfazendo das posses materiais para poder viver lá na floresta. Então, eles precisam de qualquer forma de um sustento, porque nem sempre vai ter comida na floresta, nem sempre eles vão conseguir realizar os processos de caça e tal. Porque mesmo o Ben e mesmo a Leslie não são pessoas da floresta, não são pessoas do campo. Pelo que eu supus, eram professores, acadêmicos e que tiveram uma guinada na vida. E aí a gente vai ver no final que o Ben toma essa decisão, né, por conta de algumas questões de saúde de Leslie, ela decide, né, abreviar a própria vida. E a figura da Leslie, ela não é tão presente aqui na história, ela aparece após o acontecimento, né, de ela abreviar a própria vida. Mas ela mostra muito o viés espiritualizado, digamos assim, dessa proposta educativa. Porque a Leslie, ela era budista, né? E a grande proposta, uma grande cena lá, bem engraçada, é a cena lá do funeral, em que eles chegam, assim, todos juntos e tal, e com essas roupas aqui, né? Que tem na capa do filme, coloridas e tal, bem peculiares, e o menino com a máscara, né? E aí o Ben faz o discurso lá: olha, ela não queria esse tipo de cerimônia, esse tipo de despedida aqui na experiência na Terra, ela queria ser cremada. E ele diz mais, né? Ela queria ser cremada e queria que as cinzas fossem jogadas num vaso sanitário de um local bem movimentado. E essa cena é incrível, quando eles, enfim, conseguem realizar esse desejo da Leslie, né? Porque aí eles caem na risada, porque é um propósito de humor também, e esse filme, ele é muito bonito, ele é a alguma medida triste, ele é educativo, ele é poético também, porque a visão de Ben, especialmente de Ben, Leslie contribui, mas especialmente de Ben, é muito objetiva, ele está extremamente convicto da sua proposta educativa, mas ele vai se convencendo que as fissuras vão acontecendo, principalmente nessas tensões, né? O filho mais velho, ele queria ir para a universidade, E aí, às escondidas, com a mãe, eles fazem a proposta lá, né, do vestibular para algumas universidades. Ele é aprovado em muitas das melhores universidades do país. E aí o próprio filho dele mais velho vai ter algumas cenas em que dá para perceber a inabilidade social dele e dos demais também. Tem a cena lá do flerte, comenta aí se vocês lembram, lá com algumas jovens. E aí ele fica paralisado, ele não sabe o que falar e tal. E aí o Ben diz, vai lá, conversa com essas meninas aí. E ele, eu vou falar de quê? Eu vou falar da revolução trotskista, das ideias de Mao para a revolução da esquerda, enfim. É umas questões assim mais políticas e tal, de convicção dele. E ele não tá preparado, né, cara? Para aquele tipo de ideia de comunicar e tal. Eles estão preparados, são crianças e jovens muito intelectualizados, com uma construção atlética, um porte físico muito avantajado pelos treinamentos que eles têm na floresta, mas aquela questão do diálogo com os outros, para um mundo, né, diferente do que eles estão, eles não estão preparados porque eles não vivenciaram. Então o Ben vai percebendo isso ao longo de algumas cenas, especialmente a do filho dele, da filha também, que ocorre um incidente com ela, e aí acaba no final tendo uma solução intermediária, vamos dizer assim. Nem o Ben e os filhos, né, e as filhas ficam morando na floresta, nem muito menos eles vão morar lá com os avós, que era a proposta do avô, né? Na cidade, naquela mansão lá enorme. Eles vão morar numa vida rural, numa casa, numa espécie de mini fazenda lá, e vão para a escola e continuam com aquele preparo. Então até que a cena final é bem eles lendo lá, e é típico, eles têm uma formação cultural, intelectual muito grande, eles ficam lendo lá, enquanto o horário da escola não começa. E o filho mais velho vai para um país africano, a Namíbia, eu acho, se eu não me engano. Me corrijam nos comentários se foi outro país. E eu penso que é bem isso. Esse filme é fantástico, é incrível. Eu já peço até desculpas para vocês por não seguir uma linha narrativa, assim, uma conexão com desdobramentos bem fluidos. É porque tem muita coisa para falar sobre esse filme. Esse filme é de 2017, eu assisti ele em 2019, é um dos melhores que eu assisti nos últimos anos. Ele tem muitas reflexões, tem muitas propostas. E aí o modelo educativo do bem é perfeito, não é perfeito? Quais as críticas da vida urbana que são colocadas aqui pelas reflexões do bem, da família dele? Deixa aí nos comentários se você gostou desse vídeo, se você gostou desse filme. Ele está disponível na plataforma, é só procurar, tá fácil aí no YouTube. E é bem isso. Vocês já sabem, deixa um like no vídeo, deixa um comentário, se inscreva no canal, ativa as notificações. E como sempre, a gente se vê nos comentários. Valeu!